Salve, rapaziada, começando mais um vídeo no canal. Acabei de chegar em casa, a gente tava lá na Seven Drive. Fui mostrar o som da estradinha pro pessoal que trabalha lá. É na Taramps, né, mano? A gente fala Seven Drive, mas é a mesma fita. Fui mostrar pro pessoal e também levei o carro pro Adriano Bedi, mano. Ele é responsável do suporte técnico lá da parte de áudio, da parte de alto-falante, entendeu? Então é com ele que vocês têm que entrar em contato se vocês precisar qualquer coisa aí, mano. Entre em contato, o contato tem lá no site da Taramps, tá? Entre em contato e também tem o número do suporte técnico da Taramps, você fica sabendo de tudo. E lá ele alinhou o carro, passou smart, fez tudo, ficou sensacional. Vocês vão poder acompanhar tudo isso agora. Mas antes disso, não deixa de se inscrever no canal, também deixar o like pro vídeo se estiver gostando do projeto, beleza? Então, mano, o som tá todo alinhado, tudo bonitinho. Onde você anda, preste bem atenção. Se você puder ouvir com fone de ouvido, vai ser melhor ainda. Para onde você anda do carro, de um lado pro outro, a gente fez esse movimento, andou para quê? Para ver que todas as vias tá chegando igualzinho, mano. É feito um atraso no som, para quem não sabe, da paredinha para as portas. Tudo que tá aqui é atrasado para trás para ficar tudo na mesma linha e o som chegar tudo igual, mano. Sensacional, coisa de louco, só ouvindo mesmo para você ter a sensação. Se todos os carros fossem alinhados dessa forma, mano, o som automotivo seria muito melhor, muito melhor. Minha parte eu fiz, então espero que vocês gostem do vídeo. Assiste aí que ficou muito top. É nóis, tamo junto, mano. Deixa o like pro vídeo, por favor, deixa o like. Muita gente assistindo o vídeo aqui não tá se inscrevendo no canal. Se inscreve aí pra ver se a gente consegue bater aí os 20k aí o mais rápido possível. Fechou? É nóis, tamo junto. Valeu! Responsável aí do suporte técnico da Seven Drive Audio. Tá aí, ó. Tá passando aí um ruído rosa, por isso que fica esse chiado no som. Tá equalizando tudo direitinho. Aí, ó, vamos ver. Mano, ficou bonito, hein? Você tá louco, merece ter uma foto aqui, ó. Tá lá, ó, passa o vidro rosa, vai fazer as frequências tudo chegar aqui, ou seja, como se fosse uma pessoa, né? A pessoa estando aqui, ó, o som vai vir completo pra as portas vai chegar aqui, tudo vai chegar aqui na frente, mano. O som ficar com uma qualidade top. Bem filé, vamos que vamos. Pra quem perguntou a quantidade de moda, e fonte tem, tá? As duas, ó. As duas fontes. Como vocês já sabem, se viu os vídeos anteriores aqui, ó. Essa Smart 3 aqui, ela toca essa porta, que é esse médio. Esses médios aqui são 8 de 8 polegadas, 200 watts RMS, 400 watts musical. E a outra toca a outra porta e aqui toca o meio, que é a paredinha, né? Como se fosse um canal central aqui, pode-se dizer. São 12 MB400 também, 200 watts RMS, porém de 6 polegadas.
E aqui, mano, o Super Tweeters, né? São 6 em cada porta e 8 lá atrás. É a 1200 que toca. E os graves, as bass aqui, 5.000 watts. É a Smart 5 bass. Certo? Aí ele tá acertando aqui, passando o aparelho em tudo, deixar o som redondo, com qualidade. É isso aí. Mano, essa mangueira de LED ficou muito bonita, mano. Muito bonita. Meu parceiro Flávio Ribeiro também começou a usar lá na Deboche de Brasília. E ficou muito massa, mano. Você tá doido. Vamos acompanhar aqui então o trampo dos meninos. Tá em 5. Não, mas ele não aguenta, Big. Não aguenta volume. Vai cortar em 5. Vai ficar rachado. Aí eles estão ajustando aí. É isso. Depois eu vou mostrar pra vocês aí o resultado, fechou? Esse aqui é chato, né? Vai demorar pra caramba, faz a mesma coisa ali regulando. Então, aguenta a mão aí que eu já volto com vocês. Primeiro teste ligando aí, ó. Tomara que dá cor por white. Provavelmente eu vou estar picando o vídeo pra não dar fumo, tá, gente? Vamos lá então, vamos acompanhar. Acho que vai testar agora. O volume tá alto ainda dos módulos, eu acho. Fonte ligada. Então, eu queria te contar a história bastante. Essa é da hora. Essa aí é da hora. Eu avisei pra cá. Sentimento verdadeiro quando tenta perdoar. Sintonizei o que é melhor pra nós. Que dois destinos a sós. Dá pro poder apagar você. Você canta as garrafas. Manda voltar lá pra te aquecer. É louca, até as músicas. Tá vendo aquele truta rolando em pé, rolando na esquina? É envolvido com crack, maconha e cocaína. Tirou cadeia, cumpriu a sua cota. Pagou tão amargurado pelo tempo perdido na ilha. Se levantar agora é só, nada mais importa. Paciente, o limite é uma fronteira criada só pela mente. Conta com o que ficou esse dinheiro, segredo, palavra-chave. Manipula o mundo e articula a verdade política. Os olhos da sociedade, mais um bandido. E a bandidagem paga o preço pela vida. Entra bala na agulha e... Carro de malandro, versão vultelos bruto. Intima de com força, ricos, bico fica mudo. Nós tá de boneção, mocha aberto no suco. Muriçaca tá bolado, quando vir aqui não é susto. Nada se encontrei. Cabuloso, na rua é o orgulho e ritmo famoso. Sobe e desce no morro e escolhe seu tiposo. Um clipe na BR, pois da Blitz nós não passa. O lançamento exclusivo da só aqui. Viu aí, né, rapaziada? Então, só pra finalizar o videozão, até as caixas aqui eu preciso levar embora. Espero que vocês tenham gostado bastante. Muita gente pergunta, mano, aqui, ó. Sim, eu tenho a tatuagem da Taramps, mas isso aqui eu já falei em outros vídeos. Depois, se vocês quiserem, vocês acompanham lá. Eu nem trabalhava na empresa ainda, eu já tinha tatuagem aqui, ó, da marca. Mas é isso, mano, uma longa história. Se vocês quiserem, deixa aí nos comentários que eu falo pra vocês depois. E também comente aqui sobre o carro. Galera, sabe o que aconteceu hoje? Eu recebi 5 ofertas no carro. 5. Chegou até 140 mil reais no Pix. Incrível, né?
Mas eu não pretendo vender o carro agora. Tem muito conteúdo para fazer com ele ainda, né? Graças a vocês que tá aqui no canal. Então é isso, mano. Isso é história para outro vídeo. Eu vou estar contando tudo para vocês, explicando melhor. E também vou falar sim daquelas pessoas que me prejudicaram no projeto do carro, mano. É mais que justo você estar sabendo, para vocês também não gastar o dinheiro de vocês à toa e não se enganar. O que é certo é certo. Tamo junto, valeu, um forte abraço, fui, até a próxima, é nóis. Tinha frita, 1, 2, 3. E aí, mais ou menos? Nossa, é louco, velho. Vou ficar até amanhã assim, ó. O Bruninho já tá quase me xingando aqui, ó. Você tá doido, top. Da hora, Bruninho. Você é louco. Gente, e no vídeo passado eu não falei pra vocês, tá uma bagunça aqui da fonte. Muita gente me cobrou, mas cadê a fonte? Tá aqui, ó. É 2 momentos, os outros ficam perguntando, João, que tinta é essa, que cor que pintou? Fala aí, mano, pelo amor de Deus. A gente pintou de tinta guache, aquelas tintas que criança faz. E aí, parça, deu pra ouvir um pouquinho? Deu pra sentir um pouquinho da qualidade? É nervoso, hein? Da hora? Parabéns. Qualidade legal, né? Opa. Dá pra nós tocar festinha de Taramps, criança. né, pai? É nóis. Fechou.